São aves jovens que estão reproduzindo, vai procurar outro parceiro, porque daí tem que garantir uma espécie. Mas tem uma fase da vida que eles param de reproduzir, que eu não me lembro a idade, que daí quando um morre, a tendência é que o outro fica sozinho e morra logo após também. Mas enquanto estão reproduzindo, se perder o parceiro, vai procurar outro. O buraco tem 100 metros de profundidade e 500 metros de circunferência. Aí vocês estão conhecendo a maior dolina da América do Sul. Normalmente são grutas que perdem o teto, ao contrário de uma colina. E onde vivem araras é a única dolina no mundo. Tem várias espécies, maioria répteis, anfíbios, tem jacarés, espécies de cobras, lagartos, tem roedores. É, o último registro de uma espécie foi de uma sucuri. Está com 5 dias atrás, mais ou menos. É o primeiro relato do buraco, que é de 1912. Peões fazendo trabalho de campo e acabaram se deparando com um buraco. Aí esse nome Buraco das Araras já vem desde aquela época. Já. Os peões vinham as araras voando, o que mais chamava a atenção elas gritando, colorido, e acabou sendo batizado como Buraco das Araras. Aí transformou numa reserva e montou um projeto para ver se conseguia fazer com que as araras voltassem a reproduzir, a viver no local. Aí ele conseguiu adaptar algumas aves que viviam em cativeiro. Conseguiu fazer com que alguns casais ficassem no local. E com o tempo esses casais começaram a voar para a área de entorno, margem de rios, e encontrar outras araras que provavelmente já viviam aqui. E aos poucos elas foram voltando a confiar no lugar de novo. E hoje já estão reproduzindo. E voltaram a reproduzir. E aos poucos o grupo está crescendo, se estabelecendo de novo.